Fala galera, R6 em 6 no ar e hoje eu tô aqui pra contar tudo que de melhor aconteceu na terceira edição da Copa Elite Six. Tivemos as 4 vagas do último Major definidas, time grande de volta à competição internacional com direito a muito choro e emoção. E também campeã inédita. Tudo isso e muito mais no melhor resumo do Seed Nacional pra você. Na última Copa Elite Six do ano, os touros abriram os trabalhos contra a Malvinas, no reencontro com Kurtz, ex-W7M, que agora defende as cores da Argentina. Mas nem ele, nem os irmãos conseguiram parar a W7 Máquina, que passeou no confronto, levou um 7-0, um 7-5 e no placar geral, 2-0. Sofre dano também o Kurtz. Bala de um lado, bala do outro, a marcação é cruzada, é difícil a situação pro Kurtz. Ele pang e o 9-2! Finaliza o mapa! A W7M conquista a vitória pra cima da Malvinas, 2-0. Ainda no primeiro dia de disputas, a BD entrou no servidor para enfrentar a Six Karma. E o 7-2 por parte dos Dragões no arranha-céu deu a falsa impressão de que o jogo seria fácil. Mas no segundo mapa, os mexicanos deram trabalho e a Black Dragon só conseguiu fechar o jogo no overtime. Mas calma, que foi com muito estilo. Se liga nesse 4K do menino Pérez. Pra pegar mais um! São três, abaixam e aparece! É isso! Vamos que vamos! E cai o último 4K do Pérez! E a Black Dragon leva o round! O segundo dia de disputas começou como terminou o primeiro, com os brasileiros dando show. Primeiro, a Team Liquid superou os mexicanos da Alpha Team com um 7-1 e um 7-2. Pra tentar neutralizar e quem sabe mais algum jogador. Tá tentando buscar da bola! Nesky! Fecha mais um round, mais um jogo! Depois foi a vez da FaZe, que não deu chance para os argentinos da Pampas e meteu logo um 7-4 duplo, com destaque para o MVP da partida, Souls. Vai tentar chamar a trocação, levou a melhor pressão do Astro, mas pode tomar pressão. A equipe da FaZe vem pra fechar o round! FaZe Clan fecha em 2-0! Na segunda-feira, foi dia dos gringos se decidirem entre eles pra ver quem continuaria na briga contra os brasileiros. Primeiro, a Malvinas teve que enfrentar a Six Karma e o jogo foi pegado. Os mexicanos meteram logo um 7-5 e um 8-6. E aí, azar dos argentinos, né? Que tiveram que voltar mais cedo pra casa. 46 segundos é a marca. Ragnar passou, tomou e acabou! Skimzy garante a vitória para a equipe da Six Karma. Malvinas fica pelo caminho e se despede da Copa Elite Six. E os outros argentinos também foram despachados. A Pampas deu ainda mais trabalho que a Malvinas, mas não conseguiu fazer frente com os mexicanos da Alpha Team. 2-1 no placar geral. E um sonho, 5x2 agora, dramática situação, rapidamente, os jogadores da Pampas caem e a vitória chega para a Alpha Team. Na terça-feira tivemos uma espécie de quarto turno do Brasileirão, só com a elite da elite. Primeiro os touros encararam os dragões e a BD, já desacostumada a brigar na nossa Libertadores, não foi párea para a experiente W7M, que fechou o jogo com 2-1, garantindo assim também a primeira vaga para o Major. E um do lado esquerdo, Reds do lado direito. Os jogadores têm informação dele. Tem o ping, ele cai no air jab, olha a movimentação, olha o pré-fire. Ion se protege, recarrega, vem pra cima, o Reds acabou! A W7M está no Major de Oncoping! Ainda no mesmo dia, como se fosse nada, tivemos apenas o maior clássico do R6 nacional, Liquid e FaZe. E mais uma vez, o confronto fez jus à fama que tem, né? Somando os três mapas, até que a FaZe Clan venceu mais rounds que a Cavalaria, mas no placar final foi 2-1 em mapas para a Team Liquid, que também carimbou seu passaporte para o Major na Suécia. Então vai agora começando, vem chegando pra cima a equipe da FaZe, Nesk pegando o abate pra cima do Souls, caiu o Astro também, bom trabalho da Liquid, a Liquid tá de volta! Volta o Major! 8-7 no placar! Com direito a placar apertado dentro do servidor e jogadores apertados na arena. O Esk explanou que ele e o Hugo precisavam muito ir no banheiro, mas era o número... Era o número... Ah, era ele que tava... Ô, Hugo, vem cá, vem cá. Cola aqui. O que aconteceu, cara, ali que saiu correndo? O que deu?
Ah, tava um pouco apertado, né, mano? Ah, não deu pra segurar, não. Tive que dar um pique aí. Os dois? Mas são os dois? Os dois, não. Os dois. Ele não conseguia se mexer na cadeira e eu já tava já... No dia seguinte, as últimas duas vagas para o Major estavam na disputa em dois confrontos. Brasil contra México. E aí, não teve muita conversa, não. A FaZe Clan cravou logo um 7-5 duplo em cima da Six Karma e também garantiu sua vaga. Pixie vivo pra tentar buscar! Ele ainda consegue mais uma e o Sons fecha o round! FaZe Clan classificada pro Major! No segundo confronto do dia, a BD não tomou conhecimento da Alpha Team, marcando logo um 2-0 no placar. Assim, a Black Dragons está de volta a uma competição de nível mundial após 4 anos e 9 meses com um passaporte na gaveta. E aí, não teve como não se emocionar, né? Stoneage também. Que é isso? Mais um Patox vem pelas costas e acabou! Voa, BD! Voa, BD! Por ninguém vai parar vocês, Pati. A Copa de Six foi mais uma vez decidida entre os brasileiros. Na sexta, FaZe e BD fizeram um confronto de altos e baixos. E após vencerem o primeiro mapa, os dragões tiveram 4 match points, mas deixaram a vitória escapar pelas mãos. E aí, meu querido, no terceiro mapa, a FaZe Clan veio logo metendo um 7-0 para liquidar a fatura. Na porta da house, parado. Porta da house, porta da house. Porta la house. Ô, rapaziada. Boa, caralho! E aí foi a vez dos nossos futuros finalistas do Brasileirão se encontrarem. E se na primeira edição da nossa Libertadores de 2022 o confronto foi marcado pelo triunfo da Liquid, dessa vez o placar se inverteu. Vitória da W7M por 2-1. Palu na briga, JV leva outra, 1x1 final, JV pode levar o jogo. Vai vendo se consegue entregar ali a posição agora. Meu Deus! Bola parada! É o quê? Não tem como, retalha do céu! Pode até não ser comum, no mesmo campeonato, termos duas edições do El Clássico, mas foi isso que aconteceu aqui na nossa última Elite Six do ano. Na final da chave inferior, Liquid e FaZe se encontraram de novo, só que dessa vez pra decidir quem disputaria a grande final contra a W7M. E aí, meu querido, a cavalaria simplesmente atropelou, meteu um 7-0 no banco, 7-4 no parque e com direito a 4K do Lagones. Agora a tentativa do Palom, parou a voz do Cyber, agora veio pra cima, Lagones da Xoxa, Levonsões! Fecha o round, a Liquid fecha a partida! Com presença de público na Max Arena, Liquid e W7M deram uma prévia de como vai ser a grande final do Brasileirão lá em dezembro. Num jogão disputado round a round, os touros não queriam deixar escapar o seu primeiro título. E com a ajuda desse lindo clutch do Júlio, a W7M garantiu a vitória por 2-0 e essa conquista inédita. Pode ser o primeiro título na W7M! Esque vem pra cima pra tentar ameaçar! O Júlio só espera a oportunidade! Vai tentar garantir a rodada, é o Júlio! Leva o clutch! Garante o round! E o mapa da W7M! 2-0 W7M! A grande campeã da Elite Six! A última Elite Six de 2022! Vamos que vamos! E é isso aí, parabéns para os touros, os grandes campeões da América no R6. E o primeiro título a gente nunca esquece. Aí, ó, parabéns W7M, campeã da Copa Elite Six. O primeiro troféu pode ser o primeiro de muitos. E se liga, hein? Dia 21 de novembro, FaZe, Liquid, BD e W7M começam a disputar pelo título do Six Major Suécia, o último da temporada. Mas antes, tem a final da Copa do Brasil na quarta-feira, dia 9. E você já sabe, se perder alguma coisa, corre aqui que eu te conto tudo, tá bom? Um beijo e até a próxima.